vocês agora. Então, gente, quem viu o último vídeo, sente aí que estavam no mundo alternativo, né? Agora voltamos para o mundo real. Depois de matar aquele monstro que abre a boca bem enorme, né? Então, como vocês também sabem, né? É a primeira vez que eu tô jogando. Eu não tenho tanta experiência assim, né? Só que eu tenho uma pequena noção, porque já vi outras pessoas jogando também, tá? Assim, experiência não é tanto assim, é vasta não, né? Não sei pouca coisa. Munição, eu tô com 132, 14 na arma, tô com 10 balas de 12, com 5 na arma. Vou até recarregar aqui, né? Eu não sei o que vem pela frente agora, mas não tem que sair da escola. Pelo mapa, a última coisa que mostrou, né? Sai da escola aqui, vamos ver. Mostrou ele. Saiu aqui. Pronto. A última coisa que mostrou foi ele tinha que ir pra uma igreja. E aqui fora acho que vai mostrar. Olha lá. Aquele círculo redondo ali na rua Broche. Block, sei lá, não sei dizer muito esse nome, mas acho que ele seja isso. Block. Aí a Salkanchute, alguma coisa assim. Desculpa aí meu inglês, gente. E vamos tentar chegar lá, né? Eu vou tentar pela essa rua de baixo. Não sei se os caminhões aqui ainda tá com aquele buraco na rua, né? Porque quem viu o primeiro vídeo aí viu que eu tentei percorrer a cidade, né? Ó, continua. Tem um buraco. Sabe, caiu assim, fechou a cidade inteira com esses buracos aqui, ó. Vamos explorar um pouquinho, né, antes de ir pra lá. Aqui eu tô no final da rua ali, ó. Vamos explorar um pouquinho aqui, vamos ver o que tem aqui antes de seguir pra igreja. Ixi, nada. Eu tenho medo até de cair lá embaixo, mas eu acho que ele não cai não. Aqui é uma rua ou uma viela? Aqui é uma viela. Vamos entrar nela, né? Vamos entrar nela, vamos ver o que tem aqui. Vamos ver se tem alguma bala, né? Que eu tô com pouca munição. A câmera é meio esquisita também. Olha, vocês viram ali? A câmera mudou sozinha, então deve ter alguma coisa aqui. Não foi a mesma casa não, mas é bem semelhante, ó. Aquela casa primeira antes de ir pra escola. Eu tô ali, ó. A primeira casa é aquela, tá a seta lá em cima, levou na rua Levin com a viela. Pegou a chave gold, okay. Era daqui então. Aquela chave que ele pegou da escola. Pelo menos tem munição. Será que tem um cafezinho pra nós aí? Cafezinho? Deixa eu botar a cadeira. É tão ruim que nem remove a cadeira do caminho. Aqui não tem nada, nada, nada. Tem um salve ali só. Como nós saímos da escola agora, acho que não tem por que ficar salvando não, né? Morrer, se não é morrer. Morrer, aí tem que voltar lá do início. Ok, onde é que eu tô aqui? Tô do outro lado da rua. Aqui pra cima deve estar com buraco também, né? Não falei, ó. Tá com buraco, epa. Aí, realmente ele não cai, viu, gente? Eu pensei que ele caía. Se ele caísse, ele tinha caído agora. Ele deu aquele break bem grande. Aí, ó, com remédio. Não foi tão perca de tempo vir aqui, não. Mas é o que? Agora eu consegui pela Brand Boot, sei lá, Brand Booty. É o caminho, único caminho, tá? Eu vou seguir por esse lado aqui mesmo. Então, gente, se vocês puderem deixar no comentário aí, algum puzzle, alguma coisa,
Por favor, me ajuda aí, tá? Porque aqui eu não conheço quase nada, né? Eu tô levando muito na sorte. Ah, desgraçado. Um remédio. Ah, tá sem arma? Ixi, tá sem arma e eu. Não, sai daí não. Isso aqui duas vezes já, velho. E o besta correndo sem arma. Tem só que ela. E tem a rua. Vamos seguir por onde? Não, direto, né? A rua. Na calçada, né? Vai! Pela rua não vai dar. É o único jeito que vai ser pela viela mesmo. O óleo tá fechado, né? Infelizmente, não consigo gravear. E o rato continua aterrorizando. Nossa, por causa do zigue-zague. Tá dando só ali. Oh, minha vista boa, hein? Rapaz. Desgraçado. Tem outro tratamento, tô ouvindo. Vocês estão ouvindo? No final da viela. Agora eu tinha pro lado da igreja agora. Será que tem alguma coisa pro outro lado, gente? Só dá uma olhadinha rápida aqui pro outro lado. Porque vocês sabem, eu tô precisando de munição. Precisando de munição, precisando de. Não deu certo. A gente seguiu direto pra igreja mesmo. Precisando de remédio. Eu tô com. Deixa eu ver. Eu tô com oito. Oito desse remédio aqui. Acho que a igreja fica do outro lado da rua. Ah, eu fico perdidinho aqui. Acho que aqui é a igreja. A igreja é aqui. Cadê a entrada? Were you ringing that bell? I've been expecting you. It was foretold by gyromancy. What are you talking about? I knew you'd come. You want the girl, right? The girl? You're talking about Cheryl. I see everything. You know something? Tell me. Stay back. Nothing is to be gained from floundering about at random. You must follow the path. The path of the hermit concealed by Flauros. What? What are you talking about? Here, the Flauros, a cage of peace. It can break through the walls of darkness and counteract the wrath of the underworld. These will help you. Make haste to the hospital before it's too late. Wait! Don't go yet! Dois itens aqui, Flowers, uma chave. Eu nem vou tentar falar esse nome, gente. Desculpa aí. Esse nome esquisito. Vamos ver o que tem aqui, um remédio. A porta que ali não consegue você entrar. Trancada. Pro outro lado tem alguma coisa? Devia ter um remédio, né? Não deve ter mais nada.
que eu tinha que correr para um hospital. Onde tem hospital aqui? Não tô vendo hospital no mapa em canto nenhum aqui. O único caminho que sobrou foi aquele caminho ali onde tem um gas station. Tinha que empurrar, né? Vamos ver se tem alguma coisa por lá, que é o único caminho que sobrou. Todos os caminhos só tem buraco. Ih, rádio de novo. Tem cachorro ali, ó. Já tô no posto das aviões, ó. Já tô no posto, ó. Vamos ver se tem alguma coisa aqui nesse posto. Aqui não tem nada. Salve, mas o que eu quero é que não tem, né? Munição que é. Olha, munição. O que mais? Tem munição. Eu vi um salve ali, ó. Não vou salvar, não. Vambora. Que é uma mecânica, na verdade, né? Essa é a mecânica do posto. Opa, tá fechado. Já está descendo na rua já, né? Não tem nada ali. Já faz aqui, tem alguma coisa? Olha, achei munição. Pega, Harry. Aí. Legal. Então perdi o tempo assim. Segui pro outro lado da rua, né? Lá de cá nós já vimos. Para não. Vamos ver se nós achamos alguma coisa. Sei lá, fica tão distante assim. Isso não acontecia no outro jogo. Tem alguma coisa aqui. Falei, ó. Será que do outro lado da rua também tem? Estranha, como se tivesse. Aqui não tem nada, não. Nem aqui nem lá embaixo. Dá umas paradas estranhas, gente. Acho que ele já tá saindo. Será que tem remédio, alguma coisa aqui? Passa não, gente. Olha uma porta, deixa eu ver se ele entra aqui. É, olha pra cá, é, olha. Tá perdido. Entra aqui. Ah, abriu. Tem que pegar um tanque, né? Tem que pegar gasolina pra utilizar ele. Aquele posto de gasolina lá atrás. Vamos pegar um tanque de gasolina. Tem que assim, eu quero explorar aqui o local, né? Tem que poder voltar lá no posto. Então, gente, não esquece de deixar o seu joinha aí, não, tá? De se inscrever no canal se você não for inscrito, tá? Isso nos ajuda bastante. Bem, acho um remédio. Controle, que é um rádio. Tem uma fechadura no painel. Não, não é um rádio não, né? Será que dá pra usar alguma coisa nele? Ah, a chave que a mulher deu. Controlar a ponte, não vai, eu pensei que era o rádio. Desculpa aí, gente.
Eu achei que era um bonão de pegar, não, não. Tem marcado ali, ó. Polícia, tem marcado embaixo ali com o vermelho, ó. Encher ao hospital ali. Deixa uma... Pronto. Mas essa não tá me deixando agoniado. Eu gosto da música. Também quando eu uso assim, gente, alguma coisa vai ter. Alguma coisa que vai ter. Saindo já aqui da ponte, já saí da ponte. Aqui tem alguma coisa? Vem, ó. O chibuzo parou. Será que eu passei por alguma coisa que eu ia iria me atacar, sei lá, ou ia enfrentar e passei? Também não tem nada. O hospital, se eu não me engano, o mapa tava marcando aqui pra baixo. Tinha uma rua? É, já a rua já, ó. A Criston. Ah, gente, desculpa aí a pronúncia, viu? Eu não sei se tá certo, viu? Pronúncia em português e pronúncia em inglês é muito diferente. Acho que o hospital tá do outro lado da rua. Será que aqui também tem aqueles buracos? Tem, tem. Acabei de falar e há um buraco. Então quer dizer que essa cidade é dividida por uma ponte, gente. De um lado e do outro. Ah, eu já tô no hospital aqui já. Fechou o hospital. É o muro do hospital. Cachorro morto. Não tem como matar, não. Aqui, gente. Aqui parece que é um pátio. Isso é um hospital, deve ser por aqui que entrava os carros, né? Olha, ele entrou. Entrou. Recepção. Ah, tem um mapa ali, ó. Tem como entrar e pegar aquele. Vocês ouviram? Pareceu um tiro. Hold it! Stop! Don't shoot! Wait! I'm not here to fight. My name is Harry Mason. I'm in town on vacation. Thank God, another human being. Do you work here? I'm Dr. Michael Kaufman. I work at this hospital. So maybe you can tell me what's going on. I really can't say. I was taking a nap in the staff room. When I woke up, it was like this. Everyone seems to have disappeared. And it's snowing out, this time of year. Something's gone seriously wrong. Did you see those monsters? Have you ever seen such aberrations? Ever even heard of such things? You and I both know creatures like that don't exist. Yeah. Have you seen a little girl anywhere? I'm looking for my daughter. She's only 7. Short, black hair. She's missing. I'm sorry. But with all those monsters around, I highly doubt that she's... Sorry, I didn't mean to alarm you. Your wife, she's here with you? She died 4 years ago. Now it's just me and my daughter.
I see. I'm sorry. Well, I'd better be going. I can't just sit around here doing nothing. So long. Good luck out there. Aparentemente ele é um médico, né? Ele matou um monstro aqui, né? O que é que tem aqui? Uma sala. Essa é a sala aqui do médico, né? Nada útil. Nada. Nada especial. Ah, aqui. Conseguimos sair na recepção. Médio, aqui o mapa. Vou pegar não? Nem copia? Beleza. Aquele médico me pareceu muito estranho, viu? Ele falou que não sabia de nada, mas ele deve saber alguma coisa. Aqui não tem nada. Acho que por aqui só tem isso só. Jornais que eu não queria pegar, nem você pega. Esse artigo foi recortado. Mas ele não olha qual foi o artigo lá. Ele pega aqui um jornal, um artigo foi recortado. Mas ele não fala qual artigo foi. Ah, gente, não atravessou a porta, né? Será que essa porta abria também? Não, tá fechada. Então não fez certo dessa volta toda nós deu, ó. Tá trancada essa porta. Aqui que segue a escada também deve estar fechada também. Estou range. Trancado. Trancado. Vai ser um mapa aqui dentro, ó. Um mapa. Outro mapa, né? Área B. Deve ser. Área B deve ser a parte de baixo, né? Normalmente. B é embaixo. Aqui não tem nada. Ah, tem uma chave ali do outro lado. Eu vi uma chave. Ah, falei? Uma chave. Opa. A chave da porta do subsolo do hospital achado para. Olha, eu tô mal. Achada na mesa da sala de conferência. No primeiro andar. É bom a gente lembrar, gente, que primeiro andar aqui na. Normalmente no sul dos Estados Unidos, né? Americano, primeiro andar é térreo, tá? Então. Primeiro andar é térreo, embaixo é B, e em cima já conta como B, como 2. Abre também, abre. Que é a cozinha. Não tá chiando, tem um remédio ali do outro lado. Tá chiando. Beleza, coloca remédio na comida, né? Geladeira está vazia. Garrafas. Não tem nada. Acho que volta. Ele pega, então. Se ele pega, é que ele vai usar em algum lugar, com certeza. Ele pega ali, né? Se ele pegou, ele vai usar. Ele não ia pegar alguma coisa que não fosse usar, né? Estão espalhados por toda a escrivaninha. Nada especial por aqui. Um frasco de vidro estilhaçado. Não está apenas quebrado, parece destroçado. De propósito. Gente, eu, pela minha experiência em outros jogos, e pelo que aconteceu dele pegar esse vasilhame, ó, falei? Líquido restante está dentro da garrafa do plástico. Agora o que temos aqui? Então, gente,
como eu já joguei outros jogos e ele pegou a garrafa de plástico primeiro, eu logo tive a ideia de juntar, né? Mas graças a Deus que é isso mesmo. Ainda bem que era isso mesmo, viu? Vamos tomar alguma coisa? Muito estranho, né? A gente achar primeiro a garrafa, depois achar a sala desse jeito. Olha. Usou a base Man Key. Vamos seguir agora pra baixo, né? Nem olhei aquele elevador. Será que ele funcionou o elevador? Elevador. Não sei se aqui tem energia. Parece que o elevador não está funcionando. É, deve ter falta de energia, né, gente? As luzes aqui não acendem, nada funciona. Não gostei disso. Ai, ai, começou. Mais alguma coisa, esse aqui é barato. Gerador, sala de gerador, né? E... será que dá para ligar o gerador e vai ter energia? Peraí, falei de novo. O gerador interno só fornece energia para o elevador. Icos. A sala operacionais. Você quer? Você não fornece energia, né? De alguma coisa, né? Ah, barulho chato. Ah, barato. Vou pegar as portas que faltam. Eu já entrei nessas três, falta do outro lado aqui. Até um arrepio essa música, viu? Eu tô no B, vamos pro primeiro. O primeiro nós já tava, né? O primeiro nós já tava, vamos pro 2. Lembrando que o primeiro é térreo, gente, tá? O primeiro sempre é térreo, tá? Aqui eu não vejo nada, não tem nada. Vejo a porta, não pode ser aberta. Então, o 2 aqui. O 2 aqui já era. O 3. Não tem nada aqui também. Poxa, porta fechada. É, foi no B. Nós estávamos no primeiro, foi pro B. Do B foi pro 2, do 3. Ah, gente, acho que nós esquecemos agora de pegar alguma coisa lá no primeiro. Nós começamos o jogo. Tinha o 2 e o 3 onde eu tô. Mas não tinha 4 aqui não. Aqui não tinha 4. Será que já é o chefão já? Foi isso que eu devia ter salvado. Não tinha 4 aqui. Foi isso, gente. Nós vimos alguma coisa ali, viu? Uma mulher entrando numa loja, numa porta. Aqui tá esquisito, viu? Não tá cinzento. Aqui eu não tenho mapa. Então esse daqui pra lá. Vamos montar um mapa aqui, né? Vamos ver os dois lados. Ó, pera. Vocês escutaram? Eu escutei uma porta trancando, uma coisa trancando, sei lá. Duas. Três. Do outro lado não tem portas.
três portas, né? Aqui tem mais duas, mais três. Apareceu o quarto. Ó, de novo. Resolveram? De novo. O quarto ali deve ser do quarto andar, né? Uma escada. Ai, acho que depois dessa eu não vou jogar mais nada. Eu vou perder. Isso no terceiro andar. Onde é a porta não está aberta, né? Não abriu. Agora abriu. Realmente, eu tenho certeza agora. Nós estamos no mundo paralelo. É o chão. Aqui vamos olhar todas as salas, beleza? Todas as salas. Legal. Agora olha de pássaro vazia. Soro. Não tem nada. De essa está parafusada na parede. Se está parafusada, perigoso nós ter que pegar uma chave, né? Ela está parafusada, então possivelmente vamos ter que arrumar uma chave para desparafusar ela. Vou tentar seguir pro lado de cá. Aqui não tem mais nada. Agora vamos ver o outro lado da rua, o outro lado aqui agora. Do corredor. Gente, esse hospital tá velho demais, né? Sala de vídeo ali, 302, tá marcado ali com caneta. Então com certeza alguma coisa ele vai fazer ali. Os banheiros não abria, lembra? Ah não, não passei nos banheiros. Foi primeiro nos banheiros, né? Eu já vi pro outro lado. Que banheiro. É isso. Blood of Turbo. Desculpa aí, gente, não sei pronunciar. Ixi. Agora o medo. Isso é alguma coisa. Ai, levou um susto agora, hein. Ó, o banheiro feminino tá trancado, só o bastão de cabelo. Vamos pro lado, irmão. Eu não estou gostando do barulho.
bala, gente, pra matar uma enfermeira. Cinco balas. Vou começar explorando pra Line Home, né? Sala, sala de... Sala Line, sei lá o que é isso. Vamos explorar aqui primeiro e depois vamos pra outra, né? Aqui não tem nada demais. Nada. Sala onde lava roupas aqui. Vamos começar por os dois, né? Storage, eu tenho que atravessar por essa sala. Tá trancado. Tem que arrumar a chave. Gente, não tô gostando daqui, viu? Depois daqui eu nunca mais vou jogar esse jogo, você é louco. Depois disso nunca mais vou jogar. A 305 não abre, vamos ver a 306. Pedras, eu não peguei vídeo, cassete e nada. Vamos pegar o elevador, né? Não tem nada, só o elevador. O 4 sumiu. O 4 sumiu. Eu tô no 3, vamos voltar pro 10. Possivelmente nós temos que descer pelas escadas, né? Vamos fazer o seguinte, vamos subir de novo pro 3 e não desce pela escada. Vamos descer pelas escadas já, porque a porta está trancada, né? É só seguir direto entre as duas últimas portas. Live Lydia 560 Taylor Frist 18 Albert Lordes 45 Robert Roberta T. Morgan 38 Edwin C. Brings. Aqui deve ser alguma coisa, viu? Tem alguma coisa vindo aí. Oh!
mas tá vazia. Aqueles vão dar simbolizar alguma coisa. Então, já estamos aqui no final do corredor, vamos seguir aqui pelo 204, né? Pelo 204. Tá bom, por aqui. Olha. Estão andando no chão, no sangue no chão, estão vomitando, sei lá. Uma mira deles, aí não atira. Atira só. Não tem ver que tá de cabeça nenhuma. Eita! Olha! Vou chegar mais perto, eu vou morrer. Ah, gente! Lembra que eu peguei a bolsa de sangue? Vamos lá. Olha, ilusão. Ai, tá comendo sangue. Peguei, confere aqui essa capa, essa de capa. O bicho come sangue. Suspeitei desde o princípio. Beleza, vamos pro 203. Trancado, 202. Não, é o contrário. É, tá só. 202 agora 201. Seis tiros. Seis tiros, pensa. Como é que eu vou arrumar uma munição assim? Tem alguma coisa aqui. Um isqueiro. É, porque a gente vai acender fogo em alguma coisa. É, isqueiro é achado no 201. Aqui estamos com três pedras, né? balas. 153 de novo. Mas, razoavelmente, nós estamos de munição, viu? Aqui vai ser muita munição, mas nós estamos razoáveis, né? Vamos seguir com banheiro primeiro, né? Trancado. Trancado. Dois banheiros tá trancado. Então agora vamos na passada que fica no meio. Que isso? Nuvens flutuando sobre uma colina. Céus em um dia ensolarado. Tangerinas que estão amargas. Trevo de quatro folhas da sorte, violetas no jardim, dandelions ao longo do caminho, a inevitável hora de dormir, líquidos fluindo de um pulso cortado. Olha, gente, vocês viram, perceberam o que ele falou aqui? O que eu entendi, né? Nuvens flutuando sobre uma colina, isso ainda não sei. Céus em um dia ensolarado. Pode ser aquela pedra amarela que eu peguei. Tangerinas que estão amargas. Isso aqui também não sei. Trevo de quatro folhas da sorte. Se não me engano, aquela é uma pedra verde. Violetas no jardim. Pode ser uma pedra violeta, não sei. Então, isso aqui também não sei. Inevitável hora de dormir. Líquidos fluindo de um pulso cortado. O que é? Quando se corta, o que acontece? Sangue, né? Deve ser aquela bolsa de sangue que eu joguei para aqueles monstros, né? Aqueles bichos lá. Deve ser. Tô com, ó, placa amarela com a figura de gato. Aqui, o azul e o verde, tá vendo? Ó, isso que eu peguei. Será que é aqui que eu vou usar? Indicações de pedra. Eu tô só com três. Deve estar faltando uma, né? Agora eu vou usar uma nessa. Mas tá faltando uma. E eu também não sei a sequência. Se tiver sequência aqui, tô ferrado. Porque da forma que ele tá colocando aqui, com certeza tem uma sequência. Não.
Denise, peraí. Ó, aqui é a sequência. Nuvens flutuando sobre uma colina, essa é a primeira. Céus em um dia ensolarado, a segunda. Tangerinas, uma tangerina. Trevo de quatro folhas, essa é a verde. Violetas. Dandelions, que eu não sei nem que cor é essa. A inevitável dormida, essa é preta. Líquido fluindo de um pulso cortado, esse é vermelho. Eu achei que era outra coisa, né? Eu traduzi errado. Tá vendo? Essa é essa sequência aqui, ó. Então, de qualquer forma, tá errado. Tô pegando minhas pedras de voltas. As outras lá, mas ele não pega. Ah, eu abri aqui, peraí. Seus um dia ensolarado, tangerinas, trevo de quatro folhas da sorte. Então, qual é a sequência? O trevo de quatro folhas está em qual ordem? Nuvem fluindo sobre a colina. A primeira, é a tá. A branca que tá lá. Céus em um dia ensolarado. Céus em um dia ensolarado é a amarela. Certo? Amarelo, dia ensolarado. Eu acredito que seja essa. Talvez a sequência seja essa. Porque tá aqui, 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 aqui. Essa aqui deve ser a sequência. Ó. Sentido horário, né? Que estão amargas e trevo de quatro folhas. Tangerina, aqui ó, tangerina. Aqui é o trevo de quatro folhas, correto? Aqui é o trevo de quatro folhas. Aí depois vem a violeta, tá embaixo, ó. Olha só. Céus, tangerina, trevo de quatro folhas. Violeta, tá vendo? A última lá embaixo é violeta. Aí dandelions ao longo do caminho, que essa eu nem sei o que é. Inevitável hora de dormir, impulso cortado. Ó, me sobrou quatro. Essa aqui é o azul. Deve ser a hora de dormir, né? Aqui. O azul deve ser a hora de dormir. Então a hora de dormir tá entre a penúltima e a última. Nuvens, céus. Tangerina, trevo de quatro folhas, violeta, dandelions ao longo do caminho. Inevitável hora de dormir. E líquido é isso mesmo. Tá faltando a pedra vermelha. Tá faltando aqui, ó. Ele fala de dormir essa aqui. E essa aqui tá faltando a bola. Uma. Pela cor que tá falando aqui, ali. Interessante, né? Terceira é vermelha. Tá faltando vermelho. Eu não posso, com certeza que a outra porta não vai estar trancada, mas vamos ver. Como eu falei, está trancada. Porque se ali uma porta está trancada, né? Deve dar acesso ao outro lado. Vamos descer. O elevador não vai dar. Eu destranquei a porta, gente, para o elevador. Destrancar a porta do elevador? Ah, não, não tem como destrancar, porque o caminho tá interditado ali. Tem médico também, achei que era só enfermeira. Aqui não tem nada, tá? Só uma porta aqui. Aqui é o primeiro andar, gente. Aqui é como. Não chegou, lembra? Quando ela chegou, não tinha escada aqui. Olha
esse corredor tá complicado pra nós. Nas costas deles. Gente, não é por nada não, mas eu vou na recepção. Vou estudar pra ele da recepção. A recepção tinha um salve. Deixa eu tá trancado. Ah, não deu. Eu ia fazer um salve, né? Entrando nessa sala aqui, eu consegui lá. Sete tiros, gente. Sete tiros. Sete tiros, uma pisada. Tá louco. Tô falando que, que a minha bala vai acabar muito rápido aqui. E eu vi um som do outro lado da porta. Ainda eu fico todo assustado com esse jogo. O que tem aqui? Não tem nada. Quem criou esse jogo aqui com certeza. Ó, que mal. Quem criou esse jogo aqui com certeza tava bem assustado, né? Só tem isso? Acho que tinha visto sangue ali. Que ele podia pegar alguma coisa. A Xiane deve ser outro médico ou enfermeiro. As mulheres, que as enfermeiras. Vamos lá, bicho. Na sala aqui. Corre. Ali. Um salto. Ah, mas essa pancada me assusta toda vez, rapaz. Aí, a pedra vermelha que faltava, lembra do sangue? Que ela falou? Ah, vou salvar, tô. Eu tô achando que vou morrer. Não posso dar um passo que dei uma pancada, rapaz. Um estrondo. Olha, no final tem uma porta ali também, gente. Olha, do ladinho, de frente com o elevador. Olha, eu não consigo chegar na frente lá. Ai, eu vou ter um ataque cardíaco daqui a pouco. Eu vou ter um infarto aqui, viu? Então. Ó, de frente ao elevador tem uma porta. Será que eu consigo chegar? Trancado. Achei que eu pudesse chegar ali na. Do outro lado ali, ó, da recepção, tá vendo? Mas beleza, eu já peguei a chave. A porta lá tá trancada, não abri ainda. Então,
Piscada, né? Qual é o caminho da escada? Acho que essa porta aqui. É o do segundo andar mesmo. Fiquei confuso, era o terceiro andar. Segundo andar que é primeiro andar pra nós. Agora vamos lá no center. No center. Fica pra que lado? Essa mesmo. Essa mesmo. Então, de acordo com a. O que falou ali, né? A sequência era essa. Vamos ver se eu acertei a sequência e vai abrir a porta. Eu não quero remover a placa, quero abrir a porta. É, gente, mudou. Não posso remover essa que estão aqui. Então não, a sequência não tá certa. A sequência não tá certa, viu? Vou pegar de volta. Será que a sequência é anti-horária? A sequência ali tá em cruz. Vou tentar fazer uma sequência em cruz também, né? Começa pelo branco a história. Nuvens flutuando sobre uma colina. Beleza? Céus em um dia ensolarado. Seria aquela amarela minha. Tangerinas que estão amargas. É aquela pedra que já está lá. Na minha opinião, pela cor dela. Trevo de quatro folhas. É a que eu peguei. Violeta do jardim. É aquela pedra que está lá também. E dandélios ao longo do caminho. Faço a mínima ideia, mas deve ser azul. A inevitável hora de dormir, que é a preta que está lá. Líquidos fluindo de um pulso cortado. É a pedra vermelha que eu peguei. Vamos tentar fazer a sequência ao contrário. Não, mas ao contrário não vai dar sequência. Porque há nuvens, aí o céu ensolarado. Aí tem a tangerina, aí tem o trevo de quatro folhas, tem a violeta, a pedra azul, a hora de dormir e o sangue, né? Se eu inverter, não vai dar a mesma sequência lá, mas vamos tentar, né? Vamos tentar, né? Não tô perdendo nada mesmo, então, se eu conseguir acertar, menos mal. Eu vou colocar as pedras semelhante a como estava, tá? Eu vou tentar, eu vou mudar aos poucos aqui nela mesmo. Ah, tá vendo? Não abriu, né? De qualquer forma. Eu já sabia que isso não ia abrir, né? Porque a pedra verde na história é aqui. Talvez alterando uma pedra já mude, né? Não sei. Pedra verde. Bom, gente, pelo que eu tô vendo aqui, eu vou ter que ficar por aqui pelo vídeo, tá? E quem souber aí do puzzle, deixa na descrição aí do vídeo, tá bom? Porque aqui tá quebrando a cabeça pra abrir essa porta, hein? Ó, a sequência que eu tô vendo seria essa. Como
Ó, vamos ler de novo, ó. Nuvens, céu ensolarado, tangerinas, aqui é o trevo de quatro folhas, a violeta, aqui é não sei o que da Andélis que ela falou, aqui preto, é a hora de dormir, e o sangue correndo no pulso cortado, beleza? Tá, a porta não abriu. Então tem uma coisa que tá errada. Eu não posso mover as outras peças com ela, estando completa, não, né? Posso não, Então, gente, eu vou voltar naquele salve lá e vamos ficar por aqui, tá bem? O vídeo. Aí, se vocês souberem alguma coisa de como resolver esse puzzle aqui, deixa na descrição aí pra me ajudar, beleza? Ah, onde foi que eu vi um salve aqui? No primeiro andar, lá embaixo, não foi? No primeiro andar onde eu vi. Eu nunca tinha visto aqui também. Que eu não peguei aquela pedra. É, onde tem que descer mesmo. Aqui é. Então vamos descer lá, que eu sei onde é que tem um salve, né? Lá embaixo. Lá em cima também tinha, né? Mas aqui embaixo é certeza. Aqui é certeza onde tem um salve, né? Que é aquela Diferex Office. Então, gente, eu vou ficar por aqui com um vídeo, tá? Aí vocês puderem me ajudar aí, deixa o puzzle da porta lá aí na descrição, tá bom? Aí nos comentários, ok? Então, você que gostou do vídeo aí, dá o seu joinha, por favor. E não se esqueça de se inscrever se você não for inscrito, tá bom? Muito obrigado aí, gente. Até a próxima. Valeu!